Tá, e tem uma pessoa a mais aqui. Hã? Hã? Como assim, meu? Tem uma pessoa que quer falar com você de fora. Nossa, que susto. Gabriel? Oi. O que você tá fazendo aqui? Ah, mas eu deixou aqui, porque ela tá vindo viajar. Ela falou pra mim vir aqui com vocês, pra ficar aqui. Ah, mamãe? É. Ela vai viajar? Sim. E deixou você aqui? Sim. Então a gente vai fazer um luau pra você. Uhul! Ele não sabe ainda. É um luau. Não? Luau é tipo assim. A gente vai ter a lua. Aí a gente vai estar reunido lá fora, comendo marshmallow, fazendo fogueira, cantando, tocando música. Sabe dançar? Ah, eu sei. E você sabe que eu lembro que você ficava fazendo esses negócios lá na sua casa. Olha! Menino dança! Então, partiu preparar. Partiu! Uhul! Aí, galera. Achei mais um. Ah, isso aí, ó. Já achei dois aqui, ó. Boa. Também achei um bom. Isso é bom. Nossa senhora. É isso que você pegou? É mais do que eu consigo. Meu Deus. Tá, pode ser. Tem que juntar você mais. Você pegou o violão, João? Peguei, tá aqui. Fechou, maravilha. Vai. Bom, eu acho que isso daqui, suficiente. Se a gente for juntar tudo, já dá pra gente fazer um fogo legal. Entendeu? Só que a gente, pra colocar fogo em madeira, é só o quê? Jogar álcool? É. E folha seca também. Papel, assim, folha seca, se a gente conseguir jogar também. Papel, fóssil. Né? Folha seca. É isso. As meninas falaram que ia pegar o quê? Marshmallow. Marshmallow. Beleza, a gente ferve os marshmallows e já era. Cara, vai ser bom, velho. O problema é que a gente não sabe qual que é a lua hoje, né, mano? Não sei. Será que cheia? Acho que não. Tenho medo. Acho que é lua. Vai virar lobisomem. Quase cheia. Eu acho que é aquela minguante. Eu acho que tá a minguante. Não. É a minguante. Eu acho que é a lua quase cheia. É a minguante. É. Minguante. Ah, então menos. Bom, menos enfim, mal. Vamos posicionar então no lugar que a gente já vai fazer. Bora. Aqui. Pode ser aqui já, né? Isso. Coloca em. Coloca em meio que xadrez, assim, sabe? Uhum. Coloca do lado aí, galera. Isso. Ó, oh, ele sabe. Boa, joga aqui por cima. Ó o pezinho. Boa, ali por cima. Do Gabriel fez beleza. Diferença, hein? É. Super, hein? Né? Corre lá então. Dá um pique lá, João. Deixa o violão aqui. E pega lá álcool, é. Papel. Papel, essas coisas. A gente pega a folha seca também. E fósforo, tá? Fósforo, não tem como entender. Vai, sempre vai junto. Sempre junto. Vai junto, sempre junto. Isso. Vai lá. Até o Vitinho lembrou disso. É. Né? Maravilha. Mais esquecido. Então, beleza. Nossa, mas é muito gracinho o irmãozinho do Pedro, meu, né? Muito fofo. Nossa, gente, é novinho, né? Inteligente demais, fala sério. Amiga, você comeu todo o marshmallow. Amiga, esse aqui é muito fome. Melhor. Mas esse aqui é muito gostoso. Não, esse aqui é muito melhor. Fala. Experimenta. Meu, é muito melhor. Olha isso. Os meninos vão falar merda. É. Que vocês não falam? Estamos provando, meu, não quero mais. É, vocês estão provando muito também, né? Porque ela já tá com uma, você tá com outra. Você não quer? Não, é uma delícia. Não, vou esperar pro álcool. Girão, a gente veio aqui perguntar sobre o álcool. Ah, isso aqui, ela que sabe. O álcool, obrigado. Vocês já pegaram fósforo, já pegaram... Já tá tudo certo, tudo. Tá tudo certo lá. Fósforo, só fala não precisa de fósforo. Putz, eu não sei onde tem. Tem que procurar. Tem que procurar. Tá, depois procura. Tá certo. Pedro deve saber onde tem. O que mais que tem que levar? Acho que é só. Vocês pensa no papel! Pô, vocês levam isso. Cuidado, tá aberto. E você, Bia, para de comer. É, gente. Ah, não, eu sou eu que tô comendo! Eu comi só um pouquinho. Quem não, mas isso? Ah, não é normal, né? Nossa, deixa ele falar assim comigo. Chamou o João pra defender. Ixi. Aí você me colocou numa posição difícil. Nossa, nem me defende! Dele sou eu aqui. Não interessa, não, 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 eu sou eu. Sou eu. E eu sou eu. Caraca, cadê o João que não nossa, vem com álcool? Nossa, tá demorando. Vou tentar colocar. Eita, mais uma madeira coloca aqui. Coloca mais uma aí. Eita. Beleza. Ó, que lá já tá tudo já queimado já. Vou colocar essa daqui também já, hein. Empurra um pouco pra cá, ó. Empurra um pouco pra cá. Sim, ó. Sim, ó. Isso. Vai, Gabriel, sua vez. Vai, vai, vai lá, Gabriel. Ainda... Ai, eita. Calma, Gabriel. Gabriel, calma. Beleza. Aí não vai pegar fogo em nada.
Não, não, relaxa, relaxa. A hora que chegar e colocar o álcool. Beleza? Muito bem, tipo, coisa aqui também. Tá aí, fechou, fechou. Agora a hora que chegar o álcool, a gente pega, coloca mais, vai subir o fogo e vai dar certo. Ó, eu acho que essas toalhinhas aqui, ó, tá, dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Putz, alguém vai ficar sem toalha. É. Ah. Eu fico em pé, tá problema. Dá pro Joana dividir uma. É. Uma boa, uma boa, uma boa. E esses espetos aí é pro... Marshmallow. Oh, alguém até pode cantar. Aleluia, né? Ô, finalmente, hein? Já joga álcool. Nossa, gente. Olha lá, hein? Devagar, devagar. Precisa de álcool, vocês mandaram. É perigoso. A gente trouxe. Afasta que é perigoso. É, mole, Gabriel. Se afasta. Não? Vem. Joga no meio, filho. Aê! Verdadeiro escoteiro. Eu sou escoteiro. Sente alerta. Querem mais, querem mais, querem vai, mais. Vai, mais, vai, mais, mais, mais. Mais um pouco, mais um pouco. Agora eu vou parar que tá perigoso. Agora chega. Bom, assim, acho que, agora. Assim acho que já dá, galera. Bom, daqui a pouco... Daqui a pouco já vai ficar de noite a lua, ó. É. A lua já tá aparecendo. Já tá bonita. Tá aparecendo, exatamente. Bom, cada um pega a sua toalha. Pegou. João e Ana vai ter que pedir toma só um cuidado, porque nessa grama aqui tem aquelas formigas. Formigão. Sério? Sério. Formigas que talvez dominem o mundo daqui a um tempo. Umas tem asa, viu? Ô, João, divide com a sua crush. Você tá sabendo? Quem que já abriu o bico aí? É que eu sou super inteligente. É o super mega inteligente. Nossa. Olha a formiga já! Nossa, olha o tamanho, galera! Oh, Jesus! Meu Deus! Olha o tamanho. Eu nem vou sentar. Oh, eu vou ficar em pé também. Olha o tamanho. Sai! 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 Eu sei que a gente vai ter que mas João! Não tem. Não tem coragem! Sai, levanta! Eu não tenho coragem, João! Não! João, tá com medo! Cuidado desse espeto. Obrigada, que você me ajudou super, viu? Eu não tenho coragem. Bom, enfim, de qualquer maneira, essa é a minha toalha. Eu já me ferrei. É, eu vou ficar agachadinho. Tá, então vamos lá, galera. Vamos lá. Já tá comendo. Eu tô com fome. Dá um aí. Já tá comendo. Nossa, Pedro. Nossa, muito bom. Uma delícia, é né? Ó, já tô tostado. Ó, tá tostadinho já, hein? Por que ele tá sendo primeiro? Porque Porque sou eu. Acho que já tá bom, né, gente? Tá torrando. Acho que mais um pouco. Tá, tem fogo! Fogo! Ouviram aqui? Tá, tá queimou. Você não vai fazer um pra gente? Faz pra eles. Nossa, galera. Esse tempinho assim, essa fogueira, a gente até esquece das coisas que tá rolando, né? Verdade. E você, Pedro. João, sabe tocar alguma coisa? Alguém não gostou da música. Tá, sabe tocar o quê? Tem uma música que eu acho que todo mundo deve conhecer. Qual? Aquela famosa... Nossa, Julinha. Ele acabou com o marshmallow. Eu acabei com todo. Você acabou com todo o marshmallow. Tá uma delícia, gente. Não ficou mais lá na cozinha? Não. Não, você acabou. Tá, enfim. Aquela música chamada Dona Maria. Oh, você não sabe. Boa. Sabe? Sei. Tá. Me desculpe vir aqui desse jeito. Me perdoe o traje de maloqueiro. De camisa larga e boné pra trás. Bem na hora da novela que a senhora gosta mais. Faz 3 dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito. E o que ela mais fala que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar um não pra casa. Cadê a voz? Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpar, não ousadia. Nossa, O que foi? Você atrapalha. Tô brincando, você canta muito. Né? Eu sei que eu canto bem. Canta muito, né? Aliás, dá mais um marshmallow. Vocês falam que ele tinha acabado com o marshmallow? Tamo aí. Aí, ó, tá aí. Vocês ficam falando que eu sou guloso. Mas não é? Tá ruim aí. Eu? Tá horrível. Eu não. Passa o azul aí, Ana. Pega um pouco aí. Ah, me dá o azul. Eu gostei do
azul, por favor, me dê uma azul. Tá, calma, a gente vai tirar o azul. Calma. Tem uma coisa que a gente vai fazer. Vou pôr o Gabriel no chão. Ele é como se fosse eu pequenininho. Eu sou o menor, então tenho prioridade. Meu Deus. Muito bem, tem mesmo. Queimou, você tostou seu marshmallow. Mano, você queimou seu marshmallow. Calma aí, calma. Ah, meu Deus! Fogo! Fogo! Eu acho que era a formiga voadora. Oh, toma aí, segura aí, mano. Caraca, segura, velho. Esse marshmallow voou em cima de mim. Ele já atacou. Cuidado do seu cabelo ali. Calma aí, galera. Foi barulho. Eu ouvi também. Vocês ouviram? Ai, gente, não começa. Ai, não, pelo amor de Deus. Gente, leva o Gabriel lá pra dentro. Eu não escutei nada. Não. Calma aí. Tava comendo. Aí eu já fico com medo. Eu também fico. Os moleques, vem aqui. Juninho, você pode ficar. Ah, é? Então eu também fico. Fica com as meninas. Fica aqui, Gabriel. Fica com as meninas. Gabriel, fica comigo. Vem, volta. Resolveram alguma coisa? Hã? Não era só mato? Não era batata? Batendo com vento? Não, eu vi alguma coisa. Alguém pisando alguma coisa. Eu vi alguma coisa ali embaixo. Cara. Será que pode ser o cara que pegou a Pamela?